Investiga-se o motorista que atropelou e arrastou um idoso de 77 anos em Campestre no final de semana, omitiu socorro. Nós mostramos essa história ontem aqui no jornalismo da TV Alterosa. Olha só. Segundo a polícia, Rubens Muniz da Silva, de 77 anos, foi atropelado em um depósito de material de construção no centro de Campestre. O caso aconteceu no sábado. Ainda de acordo com as investigações, um motorista foi guardar o carro no local e não teria visto que Rubens estava no chão. Além de ser atropelado, o idoso ainda foi arrastado por cerca de 30 metros. A Polícia Militar informou que um motociclista que passava pelo local do acidente viu o exato momento em que Rubens foi atropelado. Ele, inclusive, chamou socorro, de acordo com os policiais. A vítima deu entrada no hospital e não resistiu aos ferimentos. Pouco depois do acidente, uma equipe da Polícia Militar encontrou o motorista. Ele foi preso por omissão de socorro e levado até a delegacia de Poços de Caldas. Após prestar depoimento, foi liberado, porque não teria indícios de que houve omissão de socorro. O caso segue sendo investigado. Bom, então isso muda muita coisa, né? Ontem a informação que a gente tinha era que ele...